Bom dia a todos, espero que estejam todos muito bem. Você está no canal Suculentas e Outras Coisas e vamos dar início a mais um vídeo aqui para o canal. Então, eu tenho aqui uma latinha e vou fazer uma gaiola convosco. Já fiz aqui um desenho. Então, eu fiz uns risquinhos aqui num papel, coloquei a lata em cima de uma folha e fiz em toda a volta o círculo da dimensão da lata, não é verdade? Depois disso, passei a atravessar, fiz ali o meiozinho e depois fiz alguns riscos, que é depois onde eu vou fazer os furos, que assim eu já sei que é ali que eu vou fazer os furos. Aliás, já os fiz, agora só vou exemplificar para vocês. Com o marcador, marquei ao pé de cada risquinho um pontinho, não é? Com o marcador, e é por ali depois que eu vou furar a minha lata. Como eu já furei, estão a ver, fiz uns furinhos com prego, coloquei lá um bocadinho de pau dentro e fui martelando com um martelo e um prego. Prontos, esta latinha eu comprei no Pingo Doce, para quem for aqui de Portugal e queira fazer. Ela já vem assim com estes risquinhos, não pintei, vou riscar assim mesmo, porque eu achei-a tão bonita que eu pensei, olha, se enferrujar, enferrujou, não há problema nenhum no futuro. Irei fazer outras gaiolas. Esta foi também para eu ver como é que ficava, se é fácil ou difícil. E no futuro poderei fazer outras. Aqui já tenho os meus arames cortados. Portanto, se você tem 8 buracos, vai cortar 4 arames na medida que você quiser. Depende da lata e depende da vontade de cada um. Como é que gosta mais. Fiz depois assim uma curvazinha na ponta do arame. Este arame é um arame que eu já tinha, é um arame bastante duro. Ele é o tamanho 13 galvanizado, mas não aconselho. Mas como eu tinha, para não estar a comprar mais nenhum, acabei por fazer com ele, mas não aconselho realmente, porque é muito difícil trabalhar com ele, é preciso fazer muita força e o trabalho não fica tão perfeito. Agora vou aqui assim, colocando o arame nos buraquitos, estão a ver? E vou fazer uma voltinha na ponta de cada arame, fazer aqui um arabesquezito, se eu conseguir, porque realmente é preciso um alicate, toda a gente sabe que é preciso um alicate para mexer no arame, um alicate de pontas. E agora é só virar aqui um bocadinho em cada ponta para ficar aqui um enroladito. Mas isso é só se vocês gostarem. Se não gostarem, basta prender a ponta do arame cá acima à outra parte do arame e fica bem. Então vamos lá ver como é que isto vai ficar. Gente, curiosamente, no fim de eu fazer este vídeo, andei a fazer as minhas pesquisas e vi que a Lídia Costa, Cultivando no Quintal, também tinha um vídeo com uma gaiola muito gira, também feita de uma forma um pouquinho diferente, mas também ficou encantadora. Por isso, se vocês quiserem passar lá a ver o trabalho da Lídia, o último trabalho que ela deixou no canal dela, ficou fantástica a gaiola dela, com materiais recicláveis. Ela usou lata e usou um fio que ela encontrou na rua, que também é um fio aramado, que deu para fazer umas bonitas gaiolas. Estão fantásticas. Passem por lá que também vão gostar. Pronto, agora é só continuar aqui a fazer isto em toda a volta. Estão a ver aquilo que eu vos falei do arquinho da argolita ali virada? Se é preciso fazer força, é que este arame realmente é um arame bem duro. Pronto, agora é só continuar a fazer isto em toda a volta e eu vou acelerar um bocadinho o vídeo e já volto. Thank you.
Gente, já tenho todos os arames postos na lata. Agora é só dar aqui assim uns acertos, não é? Puxar mais para um lado ou mais para o outro. Pronto, isso vocês depois vão vendo conforme entender e conforme gostarem mais da gaiola, não é? Se a quiserem mais arredondada ou se a quiserem mais para cima. Depois é só uma questão de ajustamento com mais ou menos força no arame, que ele também se dá. Agora vou atar aqui um bocadinho com um arame mais fininho, que é para prender aqui o meio, para ele ficar aqui mais seguro e podermos continuar o trabalho. Um arame bem fininho, é só prender aqui, fazer aqui uns trocidositos ou um nozito e vai ficar presa. Se gosta do meu trabalho, inscreva-se por gentileza. E dê o seu joinha, não custa nada, é só clicar lá no dedinho para cima e ativar o sininho também já agora, para ficar a par aqui das novidades que a gente coloca aqui no canal todas as semanas. Cortei também os arames para fazer estes arabescos, para pôr um em cada espaço da gaiola. Dei o dobro da medida, ou seja, se o espaço da gaiola entre um arame e outro for de 5, você vai cortar um arame de 10, que é para depois fazer este enroladinho para dentro. E depois também, claro, que vai ter que ir medindo para ver se fica tudo mais ou menos certinho. Uma maravilhosa inspiração, Jo Batista, do canal Terapia Verde. Passem por lá e vejam as coisas que ela faz com arame. Olhem, até gostei, modéstia à parte, ficou fofa. Fiz também aqui em baixo, não era necessário, mas acabei por fazer, até para dar um pouco mais de sustentabilidade também depois às plantas, uma vez que a lata é baixinha. Pronto, mas não precisava. Dobrei um pedaço de arame em formato de E, no tamanho que a gente gostar e querer, e depois também fiz os enroladinhos e agora vou atar. Usei aqui assim o mesmo arame, aquele fininho que eu usei para todos os outros. Prender muito bem, se bem que não vai aqui ter muito peso, mas convém ficar firme para não cair. O grau de dificuldade é mínimo, gente. É bem fácil fazer este tipo de trabalho. Podia estar a pintar, não pintei, vou deixar assim porque eu gosto. Tá bem? Mas podem pintar na cor que desejarem, depois passam à mesma o verniz para não descascar e fica muito bem. Olha, prontos, está atadinha. Acabei por fazer aqui em baixo nos arabescos uma curvazita para ficar mais bonito, para não ficarem tão retos. Fiz uma curvazinha ao meio e ficaram mais ou menos aceitáveis. Pronto. Grau de dificuldade mínimo. Vamos lá abaixo pôr algumas suculentas e ver onde é que vai ficar. Olá, meus amores. Então já estou na estufa. Só que eu ontem não consegui. Hoje é outro dia. Ontem não consegui porque chovia, chovia, chovia. O tempo estava muito escuro. Isto tem estado assim já para aí há 2 meses. Está muito complicado. Então, já coloquei aqui o meu substrato dentro. E agora escolhi aqui algumas suculentas, ou é o eónio kiwi. Não vai aqui caber grande coisa, porque a latinha é pequena, é pouco maior que uma lata de atum. Mas vou aqui fazer alguma decoração com algumas cores. Mas isto vai ficar aqui num aperto. Vamos ver. Pronto, escolhi alguns sedums.
para colocar aqui também. E fui ali buscar uma calanchoa vermelha que eu tinha ali, tirei uma pontinha. Depois vou colocar aqui também umas pontinhas de rosinha de sol para pendurar, uma crassula. Estão a ver aqui a ida de baixo de arames que eu coloquei? Não era necessária, porque ela vai deixar até de se ver quando as suculentas crescerem mais um bocadinho, vai tapar ali os arames. Mas por outro lado, também dá ali uma sustentabilidade a mais para segurar as suculentas, não é? Contem-me aí embaixo se têm uma gaiolinha assim feita por vocês, se têm curiosidade em fazer uma, se vão experimentar a fazer também, contem-me aí que eu vou gostar de saber. Vamos concluindo aqui os espaçozinhos vazios. Estão a ver como aqui a calanchoa vermelha lhe dá um toque bem bonito. Um dia qualquer ainda ponho ali outro bocadinho igual. Acho que dá ali assim uma cor. As suculentas estão todas sem cor, porque aqui na estufa é sombrio e não há sol, gente. Já não há sol sei lá há quanto tempo. Acho mesmo que é provável que as suculentas comecem a estiolar. Olha, está bem linda já. Tem aqui estes bocadinhos pendentes. E pronto, gente. Vou terminando aqui de concluir aqui a minha gaiola. Agora é pensar onde é que eu vou pôr, porque este espaço começa a ser pequeno, mas isto também é tão pequenino que cabe em qualquer sítio. Mas tenho que pendurar, não é? Se calhar vou pregar ali um prego na tábua dos catos, para ver se consigo pendurar lá ali. Pronto, meus amores, aqui está ela penduradinha num prego que eu aqui coloquei na tábua dos catos. E fica aqui até se ver, logo se vê onde é que, se ela vai mudar de sítio ou não. Se tiverem curiosidade, façam, que não é difícil, tá bom? Então fiquem todos muito bem, bom fim de semana, aproveitem se puderem e um beijo no vosso coração. Até ao próximo vídeo.